Olá! Neste vídeo vamos prestar uma homenagem aos senhores bombeiros heróis do fogo e seus companheiros cães farejadores, destacando suas importâncias nos salvamentos e resgates de vidas. Uma bela equipe formada por homens e cães bombeiros, grandes companheiros, verdadeiramente imbatíveis. Juntos, eles enfrentam os desafios mais difíceis e perigosos, trabalhando em perfeita harmonia para salvar vidas e proteger comunidades. O Corpo de Bombeiros é uma equipe formada por pessoas corajosas, treinados para lidar com situações de emergência. Eles são especialistas em combater incêndios, realizar resgates em condições adversas e prestar os primeiros socorros necessários. Dotados de habilidades técnicas e físicas excepcionais, esses heróis enfrentam o fogo e a catástrofe com uma determinação inabalável. Juntos com seus cães farejadores, que são verdadeiros talentos caninos. Com seus olfatos extraordinários, eles são capazes de detectar odores específicos, como o cheiro de pessoas soterradas, mesmo em meio aos escombros e à fumaça densa. Seus sentidos aguçados e treinamento meticuloso os tornam valiosos aliados nos esforços de resgate. A combinação dos bombeiros e dos cães farejadores cria uma equipe imbatível. Eles se complementam perfeitamente, unindo habilidades humanas e caninas para alcançar resultados incríveis. Os bombeiros lideram a missão, coordenando as operações e tomando decisões rápidas e precisas. Enquanto isso, os cães farejadores vasculham o cenário em busca de sinais vitais, guiando os bombeiros para as vítimas em perigo. Essa equipe imbatível não conhece o significado de desistir. Eles enfrentam o perigo de frente, com resiliência e coragem, enfrentando obstáculos aparentemente insuperáveis. Seu compromisso com a segurança e o bem-estar da comunidade é incomparável, e sua dedicação em salvar vidas é uma inspiração para todos nós. Além disso, a ligação entre os bombeiros e seus companheiros caninos é de profundo respeito e confiança mútua. Eles desenvolvem um vínculo especial, uma parceria que transcende as palavras. Juntos, eles formam uma equipe de guerreiros valentes, pronta para enfrentar qualquer desafio que se apresente. Essa equipe imbatível nos ensina a importância da solidariedade, da colaboração e do trabalho em equipe. Eles nos lembram que, mesmo diante das situações mais difíceis, a união e a determinação podem superar qualquer obstáculo. Que esses heróis, os bombeiros e seus companheiros cães farejadores, continuem a ser uma fonte de inspiração e esperança. Sua coragem e dedicação incansável são verdadeiros exemplos de bravura e serviço altruísta. Nós os saudamos e expressamos nossa gratidão eterna por tudo o que fazem. A equipe imbatível dos bombeiros e cães farejadores é uma fonte de orgulho, um símbolo de esperança em tempos de necessidade. Aqui está uma mensagem para enaltecer ainda mais a bravura e a importância dos bombeiros e seus companheiros cães farejadores. Que as chamas não intimidem sua coragem. Que as adversidades não abalem sua determinação. Bombeiros e cães farejadores, heróis incansáveis. Seu valor é inestimável, sua dedicação é admirável. Nos momentos mais sombrios, vocês surgem como luz, desafiando o perigo, enfrentando o fogo que conduz. Com bravura inabalável e um espírito indomável. Vocês nos lembram que a esperança é sempre alcançável. Vocês são guardiões das vidas em perigo. Um escudo protetor em meio ao caos.
com corações valentes, enfrentam o desconhecido. Não medem esforços para ver sorrisos renascidos. Cada resgate é uma vitória, uma história a ser contada. Cada vida salva é uma alma renovada. Os bombeiros e seus cães farejadores, uma equipe sublime. Guiados pela vocação, pela compaixão que os anima. Agradecemos a vocês, heróis do fogo e dos destroços, por serem anjos sem asas, por seus atos grandiosos. Vocês não conhecem limites, nem o medo os detém. Elevam-se acima das chamas, onde a esperança se mantém. Que sua coragem inspire a todos nós a nunca desistir, a enfrentar o que vier após a voz. Bombeiros e cães farejadores, símbolos de devoção. Continuem a proteger e salvar com amor e dedicação. Que suas histórias ecoem, levando esperança ao mundo, mostrando-nos que, mesmo em momentos profundos, há luz a ser encontrada, força a ser reunida, quando bombeiros e cães farejadores estão em nossa vida. A vocês, heróis de fada e de quatro patas, nossa gratidão é eterna, em palavras e em matas. Que Deus os abençoe e os guarde em cada jornada, e que a chama de sua coragem nunca seja apagada. Nunca esqueceremos o sacrifício que vocês fazem. Bombeiros e cães farejadores, símbolos que jamais se desfazem. Obrigado por tudo que vocês representam, pela vida que salvam e pelos corações que alimentam. No horizonte flamejante, surge a esperança. Os bombeiros corajosos, guerreiros da confiança. Em cada labareda, um desafio a superar. Com coragem e dedicação, prontos a enfrentar. E ao seu lado, companheiros leais e destemidos. Cães farejadores, heróis comprometidos. Seus focinhos hábeis, faro apurado, encontram vidas perdidas no caos desesperado. Nas ruas congestionadas pela fumaça densa, eles avançam sem medo, com a missão imensa. Heróis do fogo, protegendo vidas em risco. No coração da batalha, não há tempo a desperdiçar. Nas chamas que consomem, eles encontram forças. Combater o fogo é sua nobreza, suas façanhas. Bombeiros destemidos, homens de ação. Atravessam perigos em prol da salvação. E ao lado deles, cães de narizes apurados,
farejam o perigo, encontram os desamparados. Companheiros incansáveis, de pelo e de amor. Auxiliam nos resgates, desbravando o pavor. Em meio aos destroços, eles buscam a vida. Almas perdidas, esperança que não foi esquecida. Os bombeiros são heróis, guias na escuridão, traçando caminhos para a salvação. Cada vida resgatada é uma vitória conquistada. O coração dos bombeiros, uma chama nunca apagada. E os cães farejadores, fiéis e destemidos. Com seu faro aguçado, são anjos escolhidos. A todos os bombeiros, nosso eterno agradecimento. Pelas vidas salvas, pelo compromisso e talento. E aos cães farejadores, nossa gratidão imensa. Pela coragem e dedicação que não tem recompensa. Senhores bombeiros, heróis do fogo, guardiões valentes em cada jogo. Seus feitos ficam marcados na história, salvando vidas, escrevendo uma trajetória. Que o mundo nunca esqueça a grandeza desse ofício. O sacrifício e a coragem, sem nenhum vício. A vocês, bombeiros, nossas palavras de gratidão. Pelas vidas salvas, por cada coração. Que a chama da esperança continue a brilhar. Com a presença dos bombeiros, sempre a nos amparar. E aos cães farejadores, amigos de lealdade. A vocês, nosso reconhecimento e eterna gratidão, com sinceridade. Aos bombeiros e seus fiéis companheiros, os cães farejadores. Que essa homenagem seja um lembrete constante. De que vocês são verdadeiros heróis, fulgurantes. Aos bombeiros e cães farejadores, nossa gratidão sem fim. Que suas jornadas sejam abençoadas e repletas de paz sem fim. Essa é uma mensagem de agradecimento e reconhecimento à equipe imbatível dos homens e cães bombeiros. Seu trabalho é verdadeiramente admirável, e somos gratos por tudo que fazem para proteger e salvar vidas. Gratidão, amigos.
você gostou deste vídeo? Então deixe seu like e se inscreva em nosso canal para receber mais vídeos como este. Gratidão, amigos guerreiros. Grande abraço, até a próxima.